Olá a todos, estou aqui para fazer mais uma receita e vou fazer esta maravilha aqui. Vou fazer tipo umas cabacas que vendem assim nos saquinhos nas feiras. Se querem saber como é que eu faço estas cabaquinhas, é só continuar a assistir o vídeo e vamos ao passo a passo de todos os ingredientes. Então vamos aos ingredientes. Tenho aqui 250 de farinha, 100 de açúcar, 3 ovos. Separei porque depois vou precisar deste aqui. O tal anis, vou usar uma colherzinha de anis. 5 colherzinhas de sopa de azeite e o meu fermento em pó. Então vamos aos ingredientes para fazer as rosquinhas, que são uma delícia. E é como vocês veem, se não encontrarem, podem meter, se vejam anis, podem meter até um cálice de anis ou até mesmo outra coisa. A receita original é com anis, por isso eu vou fazer com anis. E queria-vos mostrar, tirei a receita deste livro aqui, tá? Então vamos ao passo a passo. Então vou colocar o açúcar e os ovos a bater, tá? Quando estiver tudo muito bem batidinho, venho aqui voltar a mostrar-vos. Se não, podem fazer à mão também. Temos as mãos juntadas, é muito mais fácil fazer este. Eu vou meter assim para aqui, que é para vocês verem. Se temos as mãos juntadas, é mais fácil fazer as bolinhas. Gente, as minhas cabaquinhas já estão aqui. Umas ficaram mais largas, mais palmadas. Outras ficaram mais bonitinhas. E outras, como esta, que era o resto da massa, ficou assim, tá? Nem todas ficaram iguais. Esta levou um furo porque eu queria saber se a massa estava cozida. Estas são as minhas... o género de cabacas. Há umas que ficaram bonitinhas e outras nem por isso, tá? E agora o que é que vamos fazer? Vamos fazer um glaço para pôr por cima. São umas cabacas deliciosas. Acreditem que eu já estive aí a comer assim um tipo de massa. Está muito, mas muito bom. Então vamos fazer então, o glaço. temos aqui 150 de açúcar em pó, mas no link das informações vai ficar. Uma clara de ovo e umas gotinhas de limão. Vocês sabem que tenho este aqui, este coisinho aqui que tem limão. E eu vou botar assim umas gotinhas, tá? E vou bater tudo com a batedora. Então, e agora coloco aqui as nossas cabacas e ponho em cima do nosso tabuleiro de ir ao forno. Assim é uma receita fácil de fazer, deliciosa. Se vocês quiserem, façam um buraquinho no meio. Eu decidi não fazer o buraquinho porque elas
ficam bonitas assim. Agora vamos pôr numa travessa, num prato. E aqui estão. Hoje é tipo umas cabacas, que quando nós vamos à feira, especialmente em Portugal, que há aquelas saquinhos de cabacas. Esta é uma receita que eu faço aqui em casa. Maravilhosa. Não são todas iguais, tá? Peço imensa desculpa, mas já sabem. Aqui está, uma delícia para as crianças. É só deixar secar um bocadinho, porque o glace fica rápido seco. E é só comer. Se vocês quiserem, tentem fazer o buraquinho no meio. Eu não me estive para chatear e deixei assim. E umas ficaram maiores, outras ficaram mais pequeninas, mas acho que estão saborosas iguais e estão uma delícia. E esta, já sabem, foi mais uma receita de hoje, no lugar das bolachinhas, porque acho que também são muito boas, estas cabaquinhas, e já a seguir venho com outra receita e com mais um blog. Por isso espero por vocês todos logo. Então, até já!